Gente, chegamos no novo lugar. Ano 600. Criaturas. Melhor que tá baixo. Eita, tira muita vida. Pra cá, vamos procurar agora pela Marley, né? Onde será que ela foi? Mais uma luta. Nova habilidade, Ciclone. Um baú aqui, ó. Um tônico. E aqui, Power Glove. O Glove, eu não sei falar. Acho que é Glove. Itens, não. Organizar. Aqui. Arma. Ah, esqueci de equipar. Era Blade. Eu comprei no vídeo passado, mas esqueci de equipar aqui. Power Glove. Vamos lá, continuando. Pra cá, vou voltar para o mapa mundo. Vamos falar aqui, vamos no hotel. A rainha foi achada, ela está desaparecida. Não li, ó. Bom, o Crono já sabe que não tá na época dele. Tô querendo que alguém me fale o ano aqui. O ano é 600. Mas registra no jogo somente quando algum personagem diz. Vamos aqui. Residência da minha casa há 400 anos atrás. Minha casa há 400 anos atrás era assim.
Aqui. Não tenho dinheiro. Vamos nessa residência. Tá aqui, ela falou 1.600. Vamos lá pro falar com o rei, né? Gente, obrigado por assistir. Espero que você comente, que você goste e até o próximo vídeo.